Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou contar uma coisa diferente. Eu fiz uma fantasia da Maria Bonita. Deixa a moto passar agora. Aí tudo bem, eu fiz a fantasia. Tirei, na hora que eu tirei a foto, que mostrei algumas pessoas, viram que tinha uma fotografia parecida com a do Lampião no cinto. Vocês vão comprovar aí. Eu sei que não é uma foto, não. Foi as preguinhas do cinto que formou. Mas você olhando, assim, prestando atenção, você vai ver que é uma foto mesmo. Aí tudo bem, eu fiquei mostrando o pessoal para ver que não era mentira. Depois dessa mesma fantasia, eu tirei outras fotos, mas não vi mais essa imagem. Então, eu vou deixar ela, a foto ampliada, para vocês assistirem. Aí vocês me contem nos comentários se parece ou não, porque para mim é o Lampião que está ali mesmo. Agora vocês é que vão decidir nos comentários se é ou não. Fico meu muito obrigado por assistir. Se vocês. Essa zoada é demais, essas motos, esses carros. Se você gostou do vídeo, se inscreva e compartilhe. Fica meu muito obrigado por assistir. Até o próximo vídeo.